満足び。そんなもん持って。ガープ中将、足かせがなかなか外れんで。王女を召喚ですけ。なんとかして、つか。お前ら何やってくれてんの。九山さん、何するんです。ひばりさんを元に戻してください。九山、青記事だ。九山天狗、定地の犬間に逃げ出してもらっちゃ困るな、コビ。Ah, mas Garp não consegue bater de frente com nenhum dos top de linha de One Piece. Irmão, você viu o que Garp acabou de fazer agora nesse episódio? Eu acho até justo que realmente ele não consiga bater de frente nesse momento com um Kaido da vida. Porém, Garp no auge devia ser insano demais. Não é à toa que ele é um dos poucos que conseguia bater de frente com Roger e com Barba Branca. E por falar em Roger e Barba Branca, os dois já se foram e Garp continuou vivo para mostrar que a velha guarda é poderosa demais. Salve, piratas e marinheiros, Salmo Souza na área. E aí, como é que vocês estão? Eu espero que todos vocês estejam muito bem. E já me diz aí, o que é que vocês acharam desse episódio? Qual nota você daria para ele? Garp mitou demais agora. E eu já peço também para você deixar aquele likezão, se inscrever no canal e ativar o sininho. Afinal de contas, isso nos ajuda bastante e faz com que o vídeo alcance mais pessoas. Fora que você não quer levar um Galaxy empate para poder deixar esse like aí logo. Dito isso, agora chega de enrolação, vem com o pai e bora para o vídeo. O título do episódio 1114 de One Piece é Pelo Estimado Pupilo, o Punho do Vice-Almirante Garp. O episódio começa com Kobe encurralado pelos piratas de Hashinozu, mas quando eles tentam atirar em Kobe, sua pólvora explode em flores. Vários deles percebem que são as GP Flowers do Dr. Vegapunk, e a responsável por isso foi Hibari, que é uma atiradora, e com isso ela transformou as balas dos inimigos em flores. Ela então chama Kobe para ir ao seu encontro, avisando que os piratas não poderão usar suas armas por enquanto. Além disso, meio envergonhada, ela ainda diz para Kobe que preparou uma marmita para ele, caso ele esteja com fome. E ao que tudo indica, parece que Hibari tem uma leve paixonite por Kobe. E olha só, é bom ver uma das histórias de capa de Oda sendo mencionado agora nesse episódio. Porque foi lá na capa do capítulo 1073 do mangá que a arma GP Flowers foi mencionada. E essa invenção fez com que Vegapunk ganhasse o prêmio Ibel da Paz. E com isso ele deixou Caesar, Queen e Judy morrendo de inveja, já que eles faziam parte da mesma organização que se chamava de Mads. Voltando para o episódio, vemos que Prince Gruis usa um Dendemushi para avisar os marinheiros que já concluiu sua tarefa dentro de Hashinozu. Assim, é revelado que ele comeu a Gunyu Gunyu no Mi, que lhe permite manipular a argila. Por isso, galera, nós vimos um soldado perder a cabeça no episódio passado, e ainda assim, ele continuou se mexendo. Isso se deve pelo fato dele ter sido apenas um boneco de argila. Vale ressaltar aqui, galera, que tanto Gruis quanto Kujaku são nomes de pássaros. Porém, focando um pouco mais em Prince Gruis, reparem que a sua aparência é um pouco parecida com Corazon, o irmão de Doflamingo. E por falar em Doflamingo, o pássaro Gruis tem uma aparência também muito parecida com o Flamingo. Além disso, seu primeiro nome, Prince, pode ser traduzido para Príncipe. E a gente tem que levar em consideração que Corazon era da família de um Teirubito. Ou seja, ele fazia parte de uma família de nobres mundiais. Sendo assim, eu não me surpreenderia se mais pra frente fosse revelado alguma coisa de que Prince Gruis, na verdade, é filho de Corazon.
e de alguma forma, Sengoku acabou pegando ele para criá-lo depois que Corazon morreu. Voltando para Prince Gruis, ele então informa que ele e Kujaku têm a situação sob controle. A essa altura, vários piratas foram presos pelos edifícios que Kujaku forçou a se mover e cercar toda a área ao redor deles. Com eles sem meio de escapar, um navio da marinha se lança ao ar, comandado por Monkey D. Garp. Garp então pula do navio e dizima completamente os piratas com seu ataque chamado de Galaxy Impact. Então, ele diz que isso é uma retribuição pelo sequestro de seu estimado pupilo, que ele considera o futuro da marinha. E que cena linda, senhoras e senhores! A começar pelo momento em que Garp lança o navio no ar, sem ao menos tocar nele, somente usando a manipulação do vento ao seu redor. E só para constar, essa cena não existe no mangá. Apenas vemos o navio voando no céu, sem explicações de como ele foi parar ali. Então, a explicação de como isso aconteceu sendo mostrado agora no anime foi sensacional. Outra coisa interessante nessa cena é que vemos raios negros com bordas vermelhas aparecendo ao redor de Garp, o que indica claramente que ele usou Haki do Rei em seu ataque. E se alguém tinha alguma dúvida a respeito da capacidade física de Garp, com certeza agora não tem mais. Afinal de contas, o vovozinho acabou de mostrar porque antigamente ele batia de frente com os grandes figurões, como por exemplo, Barba Branca, Roger e Chique o Leão Dourado. Vemos que Garp pousa na ilha e Prince Gruis usa os poderes de sua Akuma no Mi para amortecer a queda do navio. Vários piratas diante de Garp estão inconscientes, mas alguns ainda conseguem se levantar e ameaçam atacá-lo. Porém, de dentro do navio, Helmeppo com outros marinheiros apontam suas armas para esses piratas e avisam que se eles reagirem, irão ter ainda mais baixas entre eles. Garp então comenta que sente que agora ele está mais fraco do que antes, o que deixa os outros piratas indignados depois de todo o estrago que ele causou. Alguns deles até mesmo mandam Garp se danar sem acreditar que o herói da marinha não usou toda a sua força. Kobe e Hibari então chegam ao local correndo em direção a Garp. Quando o Helmeppo ver isso, ele chora lágrimas de alegria por Kobe estar bem. Prince Gruis e Kujaku também chegam ao local. E Gruis demonstra ficar chateado por Garp ter dito que Kobe era o futuro da marinha, como se ele tivesse ficado com um pouquinho de inveja. Enquanto isso, Kujaku diz que Kobe tem que ser mais cauteloso e finaliza sua frase dizendo que ainda assim, Kobe é uma gracinha. Ou seja, Kobe tá arrasando corações dentro da marinha. Enquanto Kobe continua correndo, Garp nota que ele está segurando uma bola de ferro que seria mesmo usada para lhe acorrentar. Então, Garp pergunta por que ele ainda não tirou aquilo. Hibari responde que eles não conseguiram remover as algemas e não sabiam mais o que fazer. Assim, ela pede ajuda de Garp. No entanto, enquanto ela fala isso, Hibari é repentinamente congelada, cortesia de Kuzan, que se revela ser o 10º Capitão Titânico dos Piratas do Barba Negra. E sim, meus amigos, agora foi confirmado que a Okiji entrou para a tripulação de Barba Negra. E talvez agora ele tenha tido sua vingança contra Kainu. Afinal de contas, muitas teorias surgiram de que Hibari poderia ser filha do Almirante de Frota. Até porque ela é a única personagem de One Piece que usa o mesmo dialeto de Sakazuki. Vemos então que Kobe implora para Kuzan descongelar Hibari, mas ele se recusa, dizendo que seria ruim para ele se Kobe escapasse enquanto Barba Negra está fora. Assim, começa um flashback de cerca de um ano após a batalha de Kuzan contra Sakazuki pelo cargo de almirante de frota em Punk Hazard. Ficamos sabendo que a Kainu poupou a vida de Aokiji logo após derrotá-lo. Porém, depois disso, Aokiji pediu baixa da marinha e resolveu seguir um caminho diferente. É revelado então que os piratas do Barba Negra se encontraram com Kuzan bebendo em um bar. Porém, apenas vemos que todos eles já estão congelados. Barba Negra entra no bar e pergunta a Aokiji por que ele congelou a sua tripulação, incluindo o enorme San Juan Wolf. E depois,
ele exige que a Okiji desfaça o congelamento, mas Kuzan responde a ele para se acalmar, enquanto o avisa para não usar a Gura Gura no Mi, pois se ele fizer isso, poderá acabar destruindo sua própria tripulação, que está congelada. Além disso, ele também diz para Teach que foram seus homens que decidiram procurar briga com ele. E para finalizar a sua frase, ele fala que Barba Negra deve saber o que aconteceu com ele recentemente. O que significa que nesse momento, Aokiji está cheio de ódio. Assim, dando um aviso para Teach tomar cuidado caso queira procurar briga também. E aqui ainda temos mais um ponto legal. Reparem que os comandantes da tripulação de Barba Negra que foram congelados por Aokiji não conseguiram arranjar uma maneira de evitar o congelamento. Mas o que isso significa? Significa que eles são mais fracos do que Doflamingo. Até porque a gente se lembra que lá em Punk Hazard, quando Doflamingo estava tentando atacar Smoker, Aokiji tentou congelá-lo e Doflamingo conseguiu arranjar uma maneira de escapar do golpe de Aokiji sem sofrer nenhum tipo de dano. Ou seja, mesmo naquela época, Doflamingo já era mais forte do que esses comandantes de Barba Negra. E eu ainda me arrisco a dizer que ele deve ter evoluído seus poderes ainda mais ao longo desse tempo. Então seria bastante legal se ele acabasse voltando, nem que fosse para entrar na Cross Guild e ficasse sobre o comando de Bang. De todo modo, galera, o episódio acabou nessa parte de Aokiji tentando tirar uma braba ali contra a Barba Negra. Então agora a gente tem que esperar para ver se vai sair o próximo episódio na semana que vem, porque eu ouvi dizer que talvez tenha uma pausa. Eu vou pesquisar melhor a respeito disso para trazer um vídeo explicando se vai ter a pausa mesmo ou não. Então fica ligado aí para não perder nenhuma informação. Dito isso, por enquanto isso é tudo. Eu fico por aqui, um abraço e fica com Deus.